Carne grelhadinha, um bife suculento, acompanha muito bem batatas. E aqui a gente está falando de batata assada, que é um pouquinho mais saudável aí do que se você fazer uma batata frita, por exemplo. Então eu vou fazer dois vídeos em sequência. Um que eu vou dar uma receita de uma batata assada super tranquila. Claro, você vai cozinhar ela primeiro, para ela ficar mais ou menos macia. E termino o preparo levando ela já cortadinha no forno. E depois um vídeo de um bifão com um molho especial. Na verdade, o grande segredo dessas duas receitas, que são super práticas de fazer, super rápidas, é o tempero. A carne vai ser um molhinho especial de mel e mostarda. E as batatas assadas, um molhinho que também leva mel e uma série de outros ingredientes que você vai descobrir se ficar aqui comigo depois da vinheta. Puxa uma cadeira, senta aí. Eu sou o Danilo Moreira. Vocês são muito bem-vindos aqui no Copo e Talher. E hoje, aqui nesse vídeo, batatas. Batata é um ótimo acompanhamento para quase tudo. Peixes, frango, carne. Aqui a gente vai falar para começo de conversa das batatas, mas no próximo vídeo vocês veem eu falando da carne que acompanha essa batata que eu vou fazer aqui hoje com vocês. Ela leva temperos com um sabor bastante característico que vão deixar ela num nível acima da maioria das batatas que vão ao forno que você conhece. Então, caderninho na mão, caneta, para anotar o que eu vou mostrar aqui para vocês. Só antes, não se esquece de se inscrever no canal, que isso me dá a maior força. Então, vamos cozinhar. Vamos começar aqui o vídeo mostrando a estrela da festa, que são as batatas. Eu tenho aqui meio quilo delas. Vou fazer uma mágica e tcharam! Elas apareceram cortadinhas aqui em modo canoa. Vou tentar a mesma mágica aqui com um tomate e duas cebolas. Abracadabra, pronto, tudo picadinho. Agora, essas batatas a gente leva para cozinhar. Vamos cozinhar aí uns 10 minutinhos e tirar. Não é para elas ficarem muito macias, não, até porque ela ainda vai para o forno. Aqui eu tenho azeite, estou usando 2 colheres de sopa, e vou botar mel. De mel, eu vou botar 3 colheres de sopa. Se ficar muito grosso, e você quiser um pouquinho mais líquido, põe mais azeite também. Cominho e pimenta. Salzinho também, para dar uma temperada. Cominho e pimenta aí, você pode botar à vontade. Sal também. E, para finalizar, páprica, que eu estou botando mais ou menos 1 colher de chá. Pode botar um pouquinho mais, se você quiser. Estou usando páprica picante. Você pode usar a páprica defumada também, fica ótimo. Mistura, o meu está um pouquinho grossinho, acho que eu vou botar um pouco mais de azeite, para ela ficar um pouco mais líquida, mas não muito também. E aí depois a gente leva para cima de tudo que a gente tem aqui. Só não se esquece mais uma vez de dar um like e se inscrever no canal, porque isso é muito importante para o canal, tá legal? Molhinho em cima de tudo, que já está numa travessa, como você reparou. Uma travessa que vai ao forno. O forno já está pré-aquecido a 200 graus Celsius. Então vamos misturar tudo aqui. Ó, nota que a cebola eu também não cortei muito fininha, não. E não tentei não cortar as ramas, para essas pétalas ficarem o mais juntinhas possíveis, tá ok? Tenta fazer isso que fica mais bonito no, na travessa. Bom, mistura tudo. Notou também que não tem tomate aqui. É porque a gente não vai misturar com tomate. O tomate vem por cima depois. E aí, depois que está tudo misturado, já com o molho, as cebolas e a batata, aí sim, aqui em cima a gente vai botando as caminhas de tomate. Vamos botar os tomates em cima de todas elas, que aí essa travessa vai para o forno por 40 minutinhos. Lembrando que o forno eu pré-aqueci a 200 graus Celsius. E vamos ficar com ele 40 minutinhos ali dentro. Tá aí o resultado, olha como fica. Bonito, né? Bem apetitoso.
E no prato? Será que ficou bonito no prato? Claro que ficou, olha aí. Com a carninha. E a carninha ainda estou botando no molho, que eu vou ensinar vocês a fazer no próximo vídeo. Então, para não perder o complemento desse prato, não deixa de vir ver o próximo vídeo. Tchau, tchau. Te vejo no próximo vídeo.